Isso daqui. Eu comprei um cold brew. Tira o dedo aqui, tá? Ah, tá no menino, desculpa. Comprei um cold brew do BTS e ele custou R$16. As especificações aqui estão falando que ele tem água, extrato de café, aroma de café e sal. Sal? É. Então ele tem extrato de café e ele tem aroma de café. Mas ele não tem café aqui dentro. Isso com certeza não tem. Mas eu vou fazer um cold brew aqui e é meio forçação de barra isso, porque vai ser alguma coisa de cold brew coreano, tudo bem, por causa do BTS. E aí eu queria fazer, brincar com a ideia de ser um cold brew coreano, então eu vou fazer um cold brew com o meu grão da Uncoffee, porque é um coffee de família de coreano. Eu sei, é bom forçar muito. Mas enfim, eu vou tentar fazer, eu vou fazer um cold brew aqui com os grãos da Uncoffee. E aí eu vou ver qual que é mais gostoso, se é o cold brew do BTS ou o cold brew da Uncoffee. Então eu vou usar esse grão aqui da Uncoffee Vale da Lua. Ele... ele tá verde. Eu comprei esse grão aqui pra torrar ele em casa. E eu tô vendo, ele tá aqui. Então, tem uma chance do BTS vencer, porque não é a torra da Uncoffee, é o grão da Uncoffee e eu torrei. Fazer nesse negocinho aqui da Rayo, que na verdade é do meu moedor que deu problema. E dá pra fazer um cold nele, mas eu vou ter que coar ele depois. Para 10, então eu coloquei 28 gramas do café moído e aí joguei a água à temperatura ambiente mesmo. O problema desse moedor é que ele realmente não tem uma espessura certa. Normalmente cold aí a moagem fica um pouquinho mais grossa. Eu simplesmente tentei deixar um pouquinho mais grosso mesmo com aquele moedor. E agora ele tem que ir para a geladeira. Fazer cold é muito simples mesmo, é só isso, é só moer, jogar água gelada ali e deixar lá. Eu normalmente faço na prensa francesa também, mas eu decidi fazer desse jeito aqui, eu decidi fazer ele nesse potinho ali da Rayo, e aí eu vou coar ele num filtro de papel mesmo, pra ver como fica. E eu deixei um pouquinho do cold do BTS pra fazer uma comparação. Quatro horas depois, o cold tá pronto. Normalmente quando eu faço ele na geladeira assim, eu deixo ele por 24 horas mesmo, que foi o tempo que ele ficou agora.
Então aí é questão de teste mesmo. Se eu queria que ele ficasse, que ele extraísse mais ou alguma coisa assim, eu deixaria mais tempo. Se eu achasse que ele já extraiu muito, eu deixaria menos tempo. Vamos experimentar. Agora chegou o grande momento, então eu vou experimentar o Code e vou experimentar o Code do BTS de novo pra ver qual que é melhor. Continua ruim, continua bem ruim. Quer experimentar o do BTS também, só pra você confirmar se você gosta mesmo? Olha, a gente. Sempre quando a gente vai experimentar um café, mesmo que a gente não gosta, a gente tenta fazer, não falar mal do café, porque tipo, sei lá, às vezes uma pessoa gosta e tudo, isso daqui não é café, isso daqui realmente. Não entra na categoria de café. Agora vamos experimentar o cold mesmo. Isso é um cold de verdade. Então esse cold ele é muito simples de fazer mesmo. Normalmente um dos problemas do cold é moagem, então sei lá, se a moagem tá muito fina, ele acaba amargando por ele ficar muito tempo em contato, mesmo tendo ali uma temperatura ambiente ou gelado mesmo. Deixei ele, eu joguei temperatura ambiente, mas eu deixei ele extraindo 24 horas na geladeira. Então existem várias receitas de cold, essa é a que eu normalmente faço, e com esses cafés aí de torra média e tudo, normalmente ele não amarga, ele fica bem doce, tá, fica muito gostoso. Esse cold do BTS, ele não é um cold brew. Ele, eu não sei, ele tem aroma de café, extrato de café, eu não sei nem se ele tem realmente café nele. Ele é bem ruim e ele é R$ 16. Então é muito melhor comprar um cold mesmo ou fazer um cold. É super fácil de fazer cold em casa. Não, esse.